Ah, fulano, você sumiu? Eu sumi? Sumi não, pô, tô sempre aqui, ó. Se você mandar mensagem, eu respondo. Se você me ligar, eu atendo. Se você me procurar, você me acha. Só que o negócio que se procura, só não é o que precisa. Tá entendendo? Mas de boa, nós estamos sempre aqui pra ajudar, beleza? Se tiver o alcance, nós tá aqui. É. Mas não vem, ah, que sumiu, sumi não, pô. Tô sempre aqui, no mesmo lugar. O negócio que você só procura, não é o que precisa. A verdade é essa.